Antes que o anjo houvesse, ele já era Deus, se revelou aos céus. Do crente ao ateu, ninguém explica Deus. Da vida antes que o Haja houve ele já era Deus. Se revelou aos céus. do gente ao judeu. Ninguém explica, a Deus. Ninguém explica, ninguém explica. A Deus, ninguém explica. Ninguém explica Deus, ou se duvida, ou se acredita. Ninguém explica, ninguém explica Deus. Dono de toda a ciência, sabedoria e poder, o oh, dá-me beber da água da fonte da vida. Antes que o anja houvesse, ele já era Deus, se revelou aos seus. Do crente ao ateu, ninguém explica Deus. Olá, tudo bem com você? Eu espero que você esteja muito bem e que a graça e a paz do Senhor Jesus estejam sobre você, sobre a sua casa, sobre o seu lar. Hoje já é quarta-feira, metade da semana e esse momento é para estudarmos um pouquinho mais a palavra de Deus, para termos um pouquinho mais de esperança. Estamos começando um tema novo. E nós estamos, nós temos a quarta-feira que é essa série maravilhosa as quartas de esperança mas você tem percebido você que acompanha que nós temos alguns temas e o tema de hoje ou a sequência de temas de hoje corresponde aos encontros com Jesus Cristo então durante as próximas quartas-feiras vamos estudar um pouquinho sobre o encontro de Jesus Cristo com João Batista com a samaritana com Nicodemos que é o de hoje com Paulo, com Zaqueu, com o Jovem Rico. E eu tenho certeza que você não vai querer ficar de fora de nenhuma dessas quartas-feiras. Então eu convido você, que ainda não é inscrito no canal, já aproveita, se inscreve, já compartilha, já curte, já ativa as notificações e comente de onde você é. Isso traz uma interação melhor entre nós, porque você me vê, mas é através do seu comentário que eu vejo você. E eu lhe agradeço por colocar aqui. Um pouco da sua vida, onde você mora, quais são suas necessidades para que possamos orar. Também agradeço os votos de bênção que são colocados ali sobre a pastoral dessa igreja, sobre a minha família. Muito obrigado. Que Deus retribua todas essas bênçãos a você. E também você que tem sua necessidade, coloque aqui para que juntos possamos orar ao Senhor. E eu quero agradecer muito a você que tem feito parte e tem sido um compartilhador de esperança, junto conosco aqui com essa igreja, pois saiba que se não fosse o seu compartilhamento, talvez muitas pessoas não conseguiriam ter acesso a esse contato, a esse conteúdo. Eu posso orar com você? Então feche seus olhos. Vamos orar para começar esse estudo desse tema de hoje. Feche os olhos. Bondoso Deus, nos colocamos aqui, Senhor, no meio da semana implorando a tua bênção, implorando a tua graça, implorando a tua misericórdia e o entendimento para que possamos ter um melhor relacionamento com o Senhor. Senhor Deus, perdoa-nos por favor e ajuda-nos a estarmos atentos às coisas espirituais. Abre os nossos olhos, nosso coração, nossa mente. Envia sobre nós o Santo Espírito, o eu que eu imploro, Pai. Alcance esse amigo, essa amiga que está acompanhando o Senhor nesse momento. Atende, Senhor, os pedidos, as necessidades que são colocadas aqui, Senhor, nos comentários desse vídeo e também aqueles que estão no nosso coração. Alcança, Pai, alcança cada um. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Muito bem. Vamos conversar um pouquinho hoje sobre o encontro de Jesus com Nicodemos. Você já conhece essa história? Ela está, e veja aí, acompanhe comigo, ela está no capítulo 3 do Evangelho de João, a partir do verso 1 até o verso 15, vai ser o pedacinho que nós vamos estudar hoje. Então você já tem sua Bíblia aí? Então já abra sua Bíblia, porque nós vamos conversar um pouquinho sobre este encontro que se encontra aqui nesse texto. Antes. Algumas curiosidades sobre Nicodemos. Quem ele era? Nicodemos, ele é um membro do Sinédrio. Você pode acompanhar na tela aí. Ele é um membro do Sinédrio. Nicodemos era um influente na nação. Era uma pessoa de respeito e Nicodemos ouvia as pregações de João Batista. Isso é importante, sabe? Isso é muito importante. Essa informação é demais importante. Porque se Nicodemos acompanhava a pregação de João Batista eu quero te lembrar do que, que João Batista pregava você se lembra qual era o tema da pregação dele você se lembra qual era o foco da pregação de João Batista não então mais detalhes você não pode perder a próxima quarta-feira porque nós vamos falar sobre João Batista mas é importante lembrarmos eu vou dar só algumas informaçõeszinhas para chamar a sua atenção para a próxima semana que João Batista pregava sobre a vinda do Messias ele pregava sobre as ações do Cristo, ele pregava sobre tudo o que ele ia fazer. E ele não fazia isso da própria cabeça, mas ele trazia todas as informações do estudo da Bíblia que ele fazia. E em sua época, João Batista tinha à sua disposição para pesquisa e estudo o Antigo Testamento. E a partir do que está escrito sobre o Cristo, João Batista traz a sua pregação. E o interessante é que João Batista pregava do lado do Rio Jordão aonde as pessoas vinham para ser batizadas. É importante saber isso, porque na conversa de Jesus com Nicodemos vai fazer muito sentido saber que Nicodemos ouvia João Batista e Nicodemos entendia muito bem o que era o batismo que João Batista pregava e os símbolos que ele usava. Então é importante saber disso, já venha para a conversa com isso. Outro ponto importante é que a narrativa de João ela não está em ordem cronológica. Não foi essa sequência dos fatos que aconteceram. Lucas vai trazer uma ordem mais confiante, mais confiável com respeito à cronologia dos fatos. O que sabemos é que esse encontro com Cristo, entre Jesus e Nicodemos, ocorre após a primeira purificação do tempo que Jesus faz. Você se lembra? Quando Jesus chega e ele pega uma corda e gira a corda e joga as bancadas, abre as porteiras para os animais, joga as moedas para cima e todo mundo sai correndo, inclusive Nicodemos estava nesse grupo. Porque quem corre naquele momento da purificação do templo são os que estavam ali agindo no templo, os organizadores. E Nicodemos observa as pessoas se aproximando, os pobres, os deficientes, os marginalizados da época se aproximam. E Nicodemos está ali olhando. Jesus ensina, depois de expulsar a todos os mercadores dali, Nicodemos observa Jesus ensinando sobre o reino para os pobres, os marginalizados, os que sofriam preconceito por alguma coisa, por não serem iguais à sociedade, são eles que se aproximam. E Jesus então está ensinando. Isso instiga Nicodemos a querer conversar com esse Cristo. Ele quer conversar um pouco mais com esse Jesus. E é aí então que começamos, no capítulo 3, o verso 1. Se acompanha comigo, vai dizer assim, acompanhe na sua Bíblia aí. Havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos, um dos principais dos judeus. Este, de noite, foi ter com Jesus, e disse: Rabi, sabemos que és mestre, vindo da parte de Deus, porque ninguém pode fazer os sinais que tu fazes se de deus, se Deus não estiver com ele. Perceba as informações que já temos para nós. Nicodemos não vai a qualquer momento conversar com Cristo. Ele vai à noite. Sabe por que ele vai à noite? Para não ser reconhecido. Nicodemos era um homem de influência, um líder da nação. E Jesus tinha acabado de chegar. Nicodemos não queria ser visto com alguém sem tanta influência. Na verdade, Nicodemos não queria ser visto com alguém que não estudou nas escolas formais nos cursos formais de teologia da época. Não. Nicodemos tinha vergonha de Cristo. Ele não queria ser visto como Cristo. Por isso vai às escondidas. Sabe, aqui já vem o primeiro passo. Nicodemos era importante demais para ser visto na presença de alguém que ainda não tinha importância ou influência sobre a nação. Mal sabia Nicodemos que este era Deus encarnado. E eu quero falar aqui a você, amigo, amiga, que tem vergonha de falar que é cristão. Que tem vergonha de falar que estuda a Bíblia com alguém. Que tem vergonha de ser visto lendo a Bíblia e talvez fale a pessoas que têm a Bíblia no trabalho, mas se escondem para poder estudá-la. Porque tem vergonha de mostrar que segue a Jesus. Não tenha vergonha de Cristo, pois Cristo não tem vergonha de você. Não tenha medo do que vão falar, porque mais importante que a opinião dos homens sobre você é a opinião de Deus sobre você. Mais importante de ter seu nome na boca dos homens é ter o nome na boca do Senhor. Tendo o nome escrito no livro da vida do Cordeiro. Não tenha vergonha, jovem, não tenha vergonha, você que já é um homem, uma mulher experiente de vida, não tenha vergonha de Cristo, não tenha, porque Ele não tem vergonha de você. Outra parte importante no texto aqui é a seguinte: vai dizer que na hora que ele vai conversar com Cristo, e é importante agora o conhecimento de que ele ouvia o João Batista pregando e João Batista dizia o que Cristo faria. Em seu coração, Nicodemos tinha a percepção que estava perto de uma pessoa que não era comum. Nicodemos percebia em Jesus Cristo uma presença diferente e, como que sem saber. Iniciar o diálogo com Cristo, ele vem com uma saudação comum, chamando-o de Rabi, que quer dizer mestre. E ele fala: "Sabemos que és mestre, vindo da parte de Deus, porque ninguém pode fazer os sinais que tu fazes se Deus não for com ele". Perceba que Nicodemos é capaz de reconhecer os sinais de Deus em Cristo, mas não é capaz de reconhecer o próprio Cristo que está diante dele. Sabe, amigo e amiga, aqui Nicodemos começa com ele inicia de uma forma infeliz a conversa com Jesus, quando ele vem dizendo assim: "Olha, sabemos que és mestre". É como se Nicodemos estivesse falando assim: "Senhor, eu sei. Eu entendo tudo que o Senhor está fazendo. Nós dois Sabemos, nós temos condições de conversar, de discutir, de dialogar, senhor. Nós sabemos. Sabe, às vezes a nossa posição, o conhecimento que achamos que temos nos impossibilita de ter um diálogo com alguém de maneira mais direta e mais centrada. Nicodemos se aproxima deste o Cristo querendo conversar assuntos de mistérios com Jesus. Mas veja que interessante a resposta de Cristo. Acompanhe comigo. Vai dizer assim: Na verdade, Nicodemos, ele não faz uma pergunta. Nicodemos se apresenta como sendo alguém digno de ser recebido e também de ter uma conversa, de ter uma entrevista. E Jesus então vai dizer assim, no verso 3: "A isto respondeu-lhe Jesus: em verdade, em verdade te digo que se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Perceba que parece que a, a forma com que Jesus reage à apresentação de Nicodemos não tem nada a ver uma coisa com a outra, porque Nicodemos chega falando assim: Senhor, nós sabemos. Eu quero conversar assuntos espirituais, assuntos teológicos. E Jesus já chega dizendo: "Olha, escuta aqui, Nicodemos. Se você não nascer de novo, você não pode ver o reino de Deus." Essa parte me encanta muito nesse diálogo, porque com o ego inflado que chega a Nicodemos, Jesus começa um assunto para mostrar algo a Nicodemos que ele ainda não sabe. E quando Nicodemos ouve isso, sabe? Eu imagino o conflito na mente dele, porque Nicodemos veio para fazer perguntas. Nicodemos veio para esclarecimentos, para questões, e ele encontra Jesus dizendo assim: escuta, você não está enxergando as coisas como deveria. Você tem que nascer de novo. Veja que interessante. Veja a reação descrita no livro, o desejado de todas as nações que Nicodemos tem ao ouvir isso de Cristo. Você pode acompanhar comigo que está aí na sua tela. Vai dizer assim. Fariseu, estrito, orgulhava-se de suas boas obras, era largamente estimado por sua beneficência e liberalidade na manutenção do serviço do templo e sentia-se certo do favor de Deus. O orgulho do fariseu lutava contra o sincero desejo do pesquisador da verdade. Admirava-se de que Jesus lhe falasse da maneira que falou, não respeitando sua posição de príncipe de Israel. Você consegue perceber isso? Nicodemos, quando Jesus já faz essa afirmação para ele, ele já se fecha. Opa, peraí. Como assim? O que, que ele quer dizer? Como Jesus se atreve a falar assim comigo? Ah, meu amigo, Nicodemos achava que, por elogiar a Cristo, mostrando-se assim, crendo que ele era alguém de Deus, ganharia espaço na confiança de Cristo. Quando na verdade não, a forma com que Nicodemos se apresenta demonstra mais falta de fé do que fé. Pois Nicodemos até acreditava que Jesus era um tipo de profeta, mas não conseguia enxergar em Cristo o Messias esperado. Sabe, amigo e amiga, eu quero falar ao seu coração agora, porque muitos de nós somos como Nicodemos. Esperamos que, por elogiar ou por tratar bem as pessoas, receberemos o mesmo tratamento, ou então espaço para um reconhecimento que impedirá o relacionamento no conhecimento do Evangelho. Infelizmente, muitas pessoas se acham importantes demais para poder conversar sobre a Bíblia. E às vezes o excesso de conhecimento atrapalha um diálogo de aprendizado. Estamos vivendo num período em que todos querem ensinar algo para alguém e pouco se está disponível para aprender. Deveríamos ouvir e entender com quem falamos. O problema é que hoje queremos ser iguais a todo mundo. E isso não funciona sempre, pois Nicodemos não entendeu com quem ele estava falando. E Jesus agora da maneira com que fala com Nicodemos. E eu imagino sim, com um olhar firme, mas de amor e ternura. Abre os olhos deste homem para entender uma coisa que ele pouco entendia sobre o assunto que queria conversar com Cristo. Essa é a verdade. Esta é a mais pura verdade. Veja, tem mais um texto desse livro que eu quero compartilhar com você. Acesse comigo aí, veja na tela, vamos ler juntos. Diz assim: como muitos outros, quando uma incisiva verdade lhe fere a consciência, revelou o fato de que o homem natural não recebe as coisas que são do Espírito de Deus. Não há nele nada que corresponda às coisas espirituais, pois essas se discernem espiritualmente. Hoje, infelizmente, Estamos mais preocupados em defender nossa opinião sobre as coisas do que juntos estudarmos sobre o que elas significam. Eu me refiro ao diálogo interreligioso. Hoje as pessoas estão mais preocupadas em defender a verdade que acreditam do que em estudar a palavra de Deus que revela toda a verdade. E funciona como Nicodemos. Acessou a Cristo já começamos uma conversa com preconceito, quando não deveria ser assim. Quando vamos falar com amigos ou familiares que não participam da mesma igreja que nós, não deveríamos enfrentar essas pessoas ao ponto ou ter um diálogo, mas se colocando como o dono da verdade. Sabe, amigo e amiga, nós devemos sim ter um diálogo aberto com as pessoas, mas precisamos entender que vamos todos para o mesmo céu. Amamos o mesmo Jesus, só que esse mesmo Jesus tem que ser aquele descoberto pelo estudo das escrituras e não pelo que você acha ou ouve por aí. É por isso que deveríamos gastar mais tempo conversando sobre o que a Bíblia ensina do que sobre o que eu acho que deve ser feito. Essa é uma parte muito importante. Continuando o texto e já com todo esse pensamento que Nicodemos vem trazendo, eu já quero te dizer que a pergunta dele não foi uma pergunta de curiosidade, mas já é uma pergunta com um tom um pouco irritado da voz e certa ironia, quando no verso 4 vai dizer assim: perguntou-lhe Nicodemos, como pode ser um homem, como pode um homem nascer de novo sendo velho? Pode, porventura, voltar ao ventre materno e nascer segunda vez? Perceba que Nicodemos, ele quer iniciar uma conversa espiritual. Jesus mostra para ele que ele não estava entendendo nada das coisas espirituais. E agora com ironia e sentindo-se provocado, ele é irônico com Cristo e faz uma pergunta da qual ele não está entendendo o assunto muito bem. E Jesus vai respondeu no verso 5 quando diz: "Em verdade, em verdade te digo, quem não nascer da água e do espírito não pode entrar no reino de Deus." Amigo e amiga, lembra que eu te falei que Nicodemos ouvia João Batista? Nicodemos sabia que esse nascer de novo se falava de um batismo. Mas e agora, você consegue se imaginar no lugar de Nicodemos? Ele era um líder na igreja dele, era um grande líder. E agora, numa conversa com o Cristo, Jesus fala com ele assim: Olha, Nicodemos, você quer conversar comigo sobre coisas espirituais? Então você tem que nascer de novo. E você tem que nascer de novo da água e do Espírito. Nicodemos entendeu muito bem que Jesus se referia ao batismo, ao batismo do arrependimento, ao batismo do lavar regenerador. E isso deve ter atraído uma ira maior ao coração de Nicodemos. Pois ele poderia pensar, mas quem é esse aí que está querendo dizer que eu tenho que ser rebatizado? Eu tenho que ser batizado? Como assim? Como funciona isso? Nicodemos deve ter ficado indignado. Quando Jesus diz: Olha, se você não nascer de novo, você não pode ver. E se não nascer da água e do Espírito, você não pode entrar. O próprio Jesus vai explicar os motivos. E eu quero deixar que ele fale e depois eu quero aplicar com você uns pontos, por isso, continue lendo comigo do verso 6 em diante que vai dizer assim: O que é nascido da carne é carne. O que é nascido do espírito é espírito. Não te admires eu te dizer isto, importa-te nascer de novo. O vento sopra onde quer, ouves a sua voz, mas não sabes de onde vem nem para onde vai. Assim é Todo o que é nascido do Espírito. Perceba, amigo, amiga, aqui o Senhor Jesus Cristo está trazendo a ideia importante sobre o batismo. No diálogo com Nicodemos, que era um líder. Nicodemos ele tinha muito conhecimento teórico, mas ele não permitiu que esse conhecimento transformasse sua vida. Nicodemos estava na área do conhecimento, na esfera do saber, e queria conversar com Cristo como se ambos estivessem na mesma esfera. O problema é que Nicodemos achava que por ser uma boa pessoa, que por ter um cargo onde estava, que por ser uma pessoa influente, que por ser uma pessoa liberal com respeito às finanças, tra tratando tudo com liberalidade, Estava com sua salvação garantida? Não precisava ele ser transformado. Grande engano. Não importa quais são suas funções na igreja, não importa qual é a sua posição na sociedade, não importa quão boa pessoa seja você. A transformação para a entrada no reino de Deus é a transformação da vida que tem início através do batismo o nascer de novo na água e do espírito. Mas pastor, eu sou uma pessoa boa, eu entendo. Mas Jesus Cristo disse que para enxergar as coisas espirituais é necessário ter um nascimento espiritual. Você teve o seu nascimento carnal aqui, quando saiu do ventre da mãe. E agora? Quando entendemos quem é o Cristo, quando entendemos a nossa escravidão do pecado, quando entendemos que não importa os atos exteriores, mas é sim a nossa cosmovisão de quem é Deus, de quem é o homem, de quem é o mundo, é isso que tem que mudar. Não é uma questão apenas de mudar de atitude, é uma questão de mudar a mente. A mente. E isso não acontece de uma hora para outra. Isso não vai acontecer de hoje para amanhã. Veja esse texto no livro de Todas as Nações também. Acompanhe comigo a leitura dele, está aí na sua tela. Vai dizer assim: mediante um agente tão invisível como o vento, está Cristo continuamente operando no coração. Pouco a pouco, sem que o objeto dessa obra tenha talvez consciência do fato, produzem-se impressões que tendem a atrair a mente para Cristo. Estas se podem causar meditando nele, lendo as Escrituras ou ouvindo a palavra do pregador. De repente, ao chegar o Espírito com mais direto apelo, a pessoa entrega-se alegremente a Jesus. Isso é chamado por muitos de conversão repentina. É, no entanto, o resultado de longo processo de conquista efetuado pelo Espírito de Deus, processo paciente e prolongado. Você consegue perceber isso? O Espírito Santo já está trabalhando na mente e no coração de muitas pessoas. Muitas delas que não têm condições, de repente, de discutir todas as profecias do livro de Daniel, do livro do Apocalipse, mas estão de maneira gradativa sendo transformadas por Cristo a cada culto que assistem, a cada momento de reflexão na Bíblia. Pessoas estão sendo tocadas pelo Espírito Santo. Preste atenção no que eu vou te dizer, preste atenção porque isso é importante. Não é porque você não vê alguém com a Bíblia na mão que o Espírito Santo não está trabalhando no coração dela. Isso é importante. Não é porque ela não vai à igreja que ela não está sendo transformada pelo Espírito Santo. Não é porque ela não se veste como você, não usa o cabelo como o seu, não se comporta como você acha que deveria. Que o Espírito Santo não está trabalhando nela, ao contrário. Ao contrário, estão trabalhando fortemente no coração dessa pessoa. É por isso, meu amigo e minha amiga, que eu apelo cada vez que falo com você para você compartilhar esse conteúdo, porque talvez alguém, pelo simples fato, por essas simples palavras, por esse rápido estudo, essa pessoa pode sim chegar a uma decisão ao lado de Cristo. Por isso, compartilhe. Comente com as pessoas sobre o que você está acessando. Porque também é uma forma de Deus trabalhar no coração das pessoas. E eu acho essa parte maravilhosa, porque não depende de nós a transformação do caráter. Depende apenas da pessoa deixar Jesus trabalhar. Não depende apenas de um esforço multiplicado na minha vida. Mas a permissão de Jesus transformar minha vida. E isso é algo gradativo, não é algo repentino. As mudanças repentinas muitas vezes trazem mais traumas do que melhoras. Por isso, comece hoje a ser transformado por Jesus. Não confie no seu conhecimento, pois muitos há que se relacionam mais com o conhecimento de Cristo do que com a pessoa de Cristo. E eu quero dizer a você que não é o relacionamento com a palavra de Deus que vai levar você à salvação e para a vida eterna, mas é o relacionamento com o Cristo revelado nas escrituras que vai levar-nos para a eternidade. Muito bem. Agora veja como Nicodemos vai reagir a essa afirmativa de Jesus. Verso 9. Então lhe perguntou Nicodemos, como pode suceder isso? Como pode ser isso? <laughs> Eu gosto muito dessa parte. Porque em contraste com o início, você se lembra como Nicodemos começa a conversa? Ele começa falando assim: olha, nós sabemos. Eu sei quem você é. E no fim, Nicodemos faz a seguinte pergunta para Cristo. Eu não estou entendendo nada. Como pode isso acontecer? Como pode alguém ser transformado e ninguém perceber? totalmente essa transformação? Como pode ser essa transformação apenas pelo trabalho celeste? Como pode acontecer uma transformação interna se não for pelo céu? São perguntas que Nicodemos tem a fazer e são perguntas que muitos de nós temos também. Veja a resposta de Jesus agora em diálogo com o início da conversa, lá do verso 3, Jesus a falar assim: Tu és mestre em Israel e não compreendes essas coisas. Percebo o tom irônico de Jesus a falar com Nicodemos. Pois Nicodemos chega se achando dono da verdade e dizendo: Jesus, nós sabemos. E Jesus termina perguntando: É, você não sabia? Você é um mestre aqui e não sabe dessas coisas? Veja a continuidade em verdade, em verdade te digo, que nós dizemos do que sabemos e testificamos do que temos visto. Contudo, não aceitais o nosso testemunho. Se tratando das coisas terrestres, não credes, como crereis se vos falar das coisas celestiais? Veja, Jesus está dizendo assim, Nicodemos, você não entendeu nada, filho. Você não entendeu. Você está ligado às discussões carnais. Você está aí discutindo o que deve fazer ou não fazer. Quando na verdade, Nicodemos, não é o que você faz, mas é o que você permite Deus fazer em você. E veja, veja, eu vou resumir aqui o que Jesus quis dizer para Nicodemos. Acompanhe comigo na sua tela. É como se Jesus falasse o seguinte: Não é tanto do conhecimento teórico que precisas, mas de regeneração espiritual. Não necessita satisfazer tua curiosidade, mas ter um coração novo. É necessário que recebas nova vida de cima antes de te ser possível apreciar as coisas celestiais. Sabe, Jesus está fazendo aqui um apelo a Nicodemos e a Nicodemos. Não é de discussões, porque discussões, olha aqui para mim, discussão não te leva a lugar nenhum. Discussões não aumenta a fé, discussões não aproximam pessoas, não aproximam. Porque o início de uma discussão tende a terminar com alguém tendo razão. Quando na verdade quem tem que ter razão é a palavra, é Cristo. E eu fico, eu fico mesmo impressionado com algumas situações aonde cristãos que se dizem tão conhecedores da verdade, distratam a pessoa que as atende na padaria, não tratam com respeito. Andam aí desesperadamente com o seu carro. E eu até digo a você: cuidado quando você põe um adesivo no seu carro. Principalmente se você é um cristão. Porque a hora que você fizer uma barbeiragem por aí. Vão olhar para o adesivo do seu carro e vão dizer assim: olha, e é cristão. E que culpa Cristo tem disso? Dos nossos atrasos, dos nossos erros. Mas Ele acaba levando a culpa. Porque nós queremos fazer questão que saibam que nós somos cristãos cristãos que sabem as profecias de Daniel e Apocalipse, mas tratam mal as pessoas dos postos de saúde que os atendem. Cristãos que buscam uma maneira de burlar o sistema para ter uma vantagem. Ah, meus amigos, esse não é o caminho. E é nisso que eu tenho percebido que não é o conhecer dos mistérios do livro de Daniel que transforma o coração. Isso nos dá conhecimento, mas a transformação vem de um relacionamento salvífico com o Cristo. Não é relacionar-se com as grandes profecias mas com Cristo que vai ser mudado o nosso coração. E eu aqui faço o apelo que Jesus fez a Nicodemos. Não é de conhecimento que precisamos, é de mudança de vida. E uma mudança de vida que venha pelo conhecimento da verdade. Não são discussões que vão transformar nossa vida em pessoas que expressem amor. Ao contrário. Porque assim como Nicodemos, quando o nosso ego é ferido, as espadas mortais, os espinhos venenosos são aflorados, e alguém sai vencedor enquanto o outro sai ferido. Discussões não levam ninguém a nada. Discussões não te levam a lugar nenhum. Ter razão não te leva a lugar nenhum. Você quer ter uma vida transformada? Então busque na pessoa de Jesus Cristo. Não no conhecimento sobre a sua natureza apenas. Mas nas suas ações, como ele tratava as pessoas. Busque isso. E agregue o conhecimento dos mistérios, das profecias, a todo esse novo estilo de vida. E você vai enxergar as coisas melhor. Como Nicodemos. Você quer ver só? Veja só. A conversa começa de maneira. Vamos colocar assim: aqui Nicodemos achando que está no mesmo nível de conversa com Cristo. No meio do caminho Jesus fala assim: Nicodemos, você não está entendendo nada que eu estou falando porque você está enxergando as coisas de forma carnal e eu estou enxergando as coisas de forma espiritual. Quando Nicodemos percebe que ele não sabe nada porque ele começou dizendo que sabia e agora ele está aqui perguntando a Jesus: "Fazia Jesus?". E aí? E Jesus diz assim: Olha, você precisa de conhecimento, você precisa de mudança, e não de conhecimento. Agora que Nicodemos entende seu lugar, que ele silencia somente o coração. No diálogo com Cristo, Cristo vai explicar algo que ele queria entender, mas não tinha clareza. E eu peço que você acompanhe aí no verso 13 em diante: que vai dizer, Ora, ninguém subiu ao céu senão aquele que de lá desceu, a saber, o Filho do Homem. E do modo que Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado, para que todo aquele que nele crê tenha. A vida eterna. Eu acho fantástica essa maneira de Cristo trabalhar com a gente. Porque quando Cristo percebe que nós achamos que somos alguma coisa, Ele primeiro nos quebra, nos faz reconhecer que não somos, e então tem um diálogo a partir do que nós sabemos. E é isso que Ele tem feito com Nicodemos. E é isso que Ele quer fazer com você. Eu falo a você que é um mestre na sua igreja, que é um professor, um ancião, meu amigo, não é derramar conhecimento sobre a sua igreja que vai fazer com que ela seja abençoada, ao contrário, vai torná-la cada vez mais crítica. Mas são nossas mudanças de vida que impactam a vida das pessoas. São é isso. Não é tanto o que você ensina, é o que você entende, porque é muito fácil ensinar para as pessoas o que deve fazer quando nós não fazemos. O difícil é como Cristo se misturar, ensinar e discipular. Uma vez que Nicodemos agora esvaziou-se de si mesmo, Jesus agora vai preencher um vazio que ele tinha quando Traz a ideia da serpente, a serpente feita de bronze no deserto. Eu vou relembrar rápido, rápido essa história para você. O povo estava na sua caminhada de 40 anos, pela incredulidade que tiveram a respeito de Deus, e por se multiplicar a iniquidade entre eles, Deus então começa a mandar. Algumas doenças, algumas pragas, e nessa situação ele mandou as serpentes abrasadoras, das quais as pessoas que eram picadas eram mortas. O povo começa então a questionar Moisés, a pedir que Moisés interceda, e Moisés vai interceder diante de Deus. E Deus fala assim: Moisés, pegue uma dessas serpentes, forge uma de bronze, faça a de fundição e a pendure. Quem for picado e olhar para a serpente será salvo. Veja, veja só isso. O que Deus disse. Pendure uma serpente de bronze, parecida com essa que está atacando, e quem olhar para ela será salvo. O simples olhar. Jesus sabia que essa era uma questão difícil para Nicodemos. Porque realmente, para muitos, a graça é muito difícil de ser explicada. Nicodemo esperava que ações que ele fizesse de bondade, de ternura, ações solidárias seriam suficientes para consagrar sua salvação e aceitação de Deus. Quando na verdade não. Tudo que Deus pede para nós é para olharmos para Ele. É o olhar para Ele que salva. Veja esse texto. Quero compartilhar com você. Acompanhe comigo na tela, vai dizer assim. Os que haviam sido mordidos pela serpente poderiam haver demorado a olhar. Poderiam ter posto em dúvida a eficácia daquele símbolo metálico. Poderiam haver pedido uma explicação científica. Nenhuma explicação lhes era dada. Porém, deviam aceitar a palavra de Deus, a eles dirigida através de Moisés. Recusar-se a olhar era morrer. Talvez aqui eu fale com muitas pessoas que estão procurando provas científicas, comprovações científicas, provas palpáveis, explicações para abandonar atos pecaminosos. Meu amigo, Deus não se preocupou em nos dar explicação de tudo, mas a bênção está em fazer o que Ele pede. Quando se vai para a alimentação, parece que algum, se não tiver prova científica que a carne de porco é imunda diante de Deus porque ele falou, acham que não tem problema. E você pode ter comprovações científicas e tudo mais, mas o que importa para quem crê em Cristo é o que ele disse, mais do que os homens podem provar. Se você está esperando alguma comprovação física, que esse é o caminho verdadeiro, eu lhe digo: talvez você não receba. E isso pode custar a sua salvação. Muitos aqui. Diz esse texto do livro desejado de Todas as Nações, página 175, poderiam questionar Moisés, perguntando, mas explica aí, como vai funcionar isso? Eu olho, eu sinto alguma coisa. Não, a ordem é assim: olhe e viva. Olhe e viva. Para Nicodemos, isso era algo difícil de entender. Então Jesus vai dizer assim: Nicodemos, quando o Filho do homem for levantado, Então a todos atrairei a mim. Sabe o que Jesus está dizendo aqui para você e para mim? Ele está dizendo, filho, não importa a sua vida. Não importa se você entende ou não entende o que está escrito. O segredo está em olhar para mim. Talvez você não tenha muitas explicações que espera. Mas tudo que Jesus precisa e tudo que Ele espera de você é a sua aceitação e não a saciedade dos seus questionamentos. Jesus te convida a olhar para ele e ter um relacionamento com ele e aprender sobre ele na Bíblia, mais do que aprender sobre ele apenas para ter o conhecimento. Existia um desejo no coração de Nicodemos, um desejo sincero, o desejo de ser puro e fiel até o fim. E é por isso que Jesus o atrai. E quando Nicodemos entende que ele pouca coisa sabe, é então que Jesus completa aquilo que ele não entendia, explicando que a salvação é algo que se alcança pela graça em olhar para Jesus. Meu amigo e minha amiga, eu quero encerrar este momento, esperando que você, assim como Nicodemos, abra sua mente e comece a observar mais Jesus do que todas as profecias, as profecias são importantes. Mas observe Jesus e você vai entender as profecias, sabe? É uma coisa que para mim é muito clara. Quando nós olhamos para Cristo, o Espírito Santo é colocado sobre nós. O mesmo espírito que iluminou as profecias na cabeça dos profetas que deu a revelação, que falou, que iluminou, que inspirou os profetas, esse mesmo espírito explicará as coisas para você. Não espere fazer as coisas sozinho. Permita que Deus faça por você e em você. E assim como Nicodemos, eu tenho certeza que no momento em que nós nos convertermos, daremos a nossa vida por Cristo e por sua igreja. Eu quero orar com você. Feche teus olhos. Grande Deus, nosso Pai, alcança esse teu Filho. Alcança a mim também. E ajuda no Senhor a ter o Espírito Santo em nós nos faz mais humildes. Ajuda-nos a enxergar mais, ó Pai, os teus olhos do que o desejo pelo conhecimento sobre o Senhor. Ajuda-nos a ter um relacionamento contigo e sermos mais humildes em conversar com os nossos irmãos. Meu Pai, tem misericórdia de nós e nos dê a tua paz. Alcança-nos e ajuda-nos a aceitar uma salvação que não conseguimos entender por explicação. Lhe peço a tua bênção. Alcança esse amigo e essa amiga. Ajuda o Senhor a decidir pelo batismo, a decidir por mudar sua vida, ao decidir em ter uma mente aberta para o conhecimento da verdade. É o que eu lhe imploro, Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Meu desejo é que o Senhor te abençoe. E nós nosso próximo encontro é semana que vem. Que Deus te abençoe. Até lá. Preciso ser puro, pois há quem creia em mim. Preciso ser justo.

Buscar de joelhos Poder parar.